essas coisas que o evangelho tá do jeito que tá. Porque hoje o evangelho tem garoto propaganda, hoje o evangelho tem troféu pro melhor pastor, troféu pro melhor... Aonde que o evangelho... Aonde? Mostra pra mim aqui na Bíblia. Onde que o evangelho tem troféu pra quem foi melhor pastor do ano? Pastor revelação, cantor, aonde, irmão? Mas isso não seria só uma forma de reconhecimento pelo trabalho que a pessoa desenvolve no reino? Não, então, se você quiser que seu trabalho seja reconhecido aqui na Terra, você já perdeu seu galardão. É porque tem troféus, os troféus de salvação, da salvação. Tudo errado. Que pega os melhores do ano. Mas tá na Bíblia? Não, não tá na Bíblia, mas isso é um reconhecimento humano, né? Não, não precisa de reconhecimento humano. Evangelho não é reconhecimento, irmão. Quem tem que ser reconhecido e conhecido entre nós é Jesus. Aí ganhou o troféu de melhor pregador do ano. Não, mas não de melhor pregador do ano. Que mas não tem que ter troféu nem pra melhor pastor, nem pra cantor, nem pra ninguém. Isso aí é uma glória humana. É a glória do templo. Mas qual é o... É a glória do tempo. Aquela que Satanás pegou Jesus, colocou Jesus na parte mais alta do tempo. Mas a ideia do cara não é correr atrás desse troféu humano. Simplesmente as pessoas vêm e reconhecem. Ele não deveria nem receber. Você viu João Batista receber algum troféu de maior profeta? Título de maior profeta? O apóstolo Paulo, o maior dos profetas? Ele recebeu. E ele mesmo se colocou como o principal e o maior dos pecadores entre os apóstolos. Então, gente, é exatamente isso que o pastor disse. Né, o crente, ele não tem que estar aqui recebendo prêmio, não na terra. Troféu de melhor cantor, troféu de maior pregador, troféu disso, troféu daquilo. Nosso troféu está na glória. Nosso troféu que vai nos entregar é a coroa, ó, a coroa que vai nos entregar é Jesus Cristo. Agora, se você espera aqui na terra, se você recebe glória, se você recebe aplauso, se você recebe aqui na terra, você não tem mais que receber lá no céu, não, na glória, não. Você perdeu, você já recebeu aqui, tá? Lembramos ali a passagem do rico, do Lázaro e do rico. O que, que aconteceu? O rico tinha tudo. Lázaro não tinha nada, mas quando ambos morreram, Lázaro recebeu da parte de Deus. Fica com essa dica.